Porque existe o homem. Na verdade vos digo que haviam de viver o camponês, o sapateiro, o caiador, o médico, se Deus não tivesse criado o homem. Sim, senhor diretor. E de que havia de viver o alfaiate, se não nos tivesse dado este sentimento de pudor, não é? Tu que dizes? Sim, senhor diretor. E de que havia de viver o soldado, se ele não se tivesse incutido esta necessidade de nos matarmos uns aos outros? E até o dinheiro acaba por apodrecer, senhor diretor. Este mundo é tão belo. Para, Vítor. Pareces uma navalha aberta a correr por esse mundo. Ainda nos vamos cortar a todos.